Deu pra Keno, entrou na área, clareou, perna direita, bateu pro gol! Entrou, não entrou! E o VAR é acionado e é gol! Apareceu bem o Keno pela ponta esquerda, clareou para o meio, é liso, ele bateu, Paulo Vitor tentou pegar, a bola estava dentro do gol, com o auxílio do VAR, o Galo abre o marcador no Mineirão, o Galo marca o gol 2000 no Brasileiro e é de Keno, Iguinho. É, meu Renato, todo mundo já estava reclamando que essa bola tinha passado da risca, eu falei. O chute da entrada da área, rasteiro, o Paulo Vitor foi tentar buscar a bola pelo rabo, mas a bola já tinha ultrapassado a risca. E aí o VAR é objetivo, não tem interpretação, é ou não é, passou ou não passou. E ela morreu, tá no fundo das redes, mas no 1-0 pro Galo, o Galo sai na frente aqui no Gigante da Pampulha. Domina Keno de fora da área, clareou pra perna direita, bateu pro gol! Perna direita, levou na meia-lua, perna direita, encheu o pé de fora da área. O Paulo Vitor tentou alcançar e ela morreu, morreu no fundo do gol. Keno, o Galo faz 2-0 no Mineirão, Iguinho. O homem tá on fire, tá com a setinha pra cima, meu filho. Como pode, hein? O jogo vinha se desenvolvendo em ritmo lento, o ataque atleticano pela esquerda. A bola para o Keno da entrada da área e os jogadores do Grêmio olhando. Aí o Keno ajeitou para a perna direita, bateu no canto direito do goleiro Paulo Vitor. Também meio voltando para o segundo tempo o goleirão do Grêmio. Não conseguiu fazer a defesa, Keno, hein? Faz o segundo dele na partida, o gol de 2001 do Galo em campeonatos brasileiros. Agora sim eu posso ficar tranquilo, Galo. Cá pra fora, escanteio. Escanteio, bola na área, desvio! Gol! O do Grêmio. O escanteio cobrado na segunda trave, desvio e cabeça. Foi contra o adversário, seu time. Vacilo da marcação. O Grêmio marca e diminui. 2 para o Galo, 1 para o Grêmio. Ficar com ela, vai tentar agora o lançamento em direção ao Keno, passou, correu, ligou o turbo agora, cara a cara com o Paulo Vitor, entrou na área, só fazer, Keno faz o terceiro! Terceiro de Keno, o lançamento dele, Everson enxergou a correria, ligou o turbo, Keno passou desde o campo defensivo como um foguete, cara a cara com o goleiro do Grêmio, ele tocou na saída, 3 para o Galo, 1 para o Grêmio. E que quebrada maravilhosa do Everson para o Keno na ponta esquerda, hein? Saiu de trás do meio campo, foi parar cara a cara com o goleiro Paulo Vitor. E aí só um totozinho no canto esquerdo tirando. Keno, 6 gols em 2 partidas. Keno, artilheiro do Galo no Campeonato Brasileiro. Tá
com a setinha pra cima, o Keno, Paulo Leite. Olha. Que ele tá jogando de...